Olá pessoas, quem está falando aqui é o Rubens. Eu vou estar mostrando para vocês como trocar o áudio de um arquivo de vídeo aqui usando o Movavi. Vamos pegar um vídeo que nós já usamos antes, que nós criamos há pouco tempo, que é esse aqui de semana passada. Beleza, você viu que ele traz o áudio e o vídeo separado, né? O que eu vou fazer? Eu vou clicar aqui no áudio e vou eliminar. Vou vir aqui adicionar, devolver aqui para o começo, e vou adicionar um outro áudio. Pronto. Se você dar um play aqui, já substituiu. Se eu quiser pegar o áudio de um MP3, eu vou lá em adicionar, vou pegar um MP3, vou pegar o áudio dele, é que esse aqui tem imagem, por isso que ele ficou daquele jeito, né? Vou acrescentar ele aqui no final. E eu vou lá no MP3, lá deixa eu só clicar aqui. Pronto. Esse aqui eu posso dar um del aqui. E já eliminei. Se eu quisesse ainda cortar o áudio aqui, ó. Ctrl X, não, aqui na tesourinha. Aí eu posso cortar essa parte. Beleza. Vamos lá pro começo. Vai ter o despertador aí, né? É tempo que Deus tem despertado. Pronto, já substituí o áudio por um outro áudio. É só exportar com o novo formato. Então seria isso, pessoas. Tá? Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Bem fácil, bem rapidinho. Porque tinha me perguntado isso nos comentários lá do vídeo da edição. Então é isso aí. Um abraço, até mais. Tenha um bom mês.